Uma inspiração de passagem de Enem, gente. Vamos lá, é mais um tema do Blanstar, tá? Da oitava batalha. Vamos ver se a gente vai nessa aí de novo, tá bom? Pra gente tentar se classificar na semifinal. Então, se você quer saber como eu fiz essa make aqui, ó, tipo bonequinha de festa junina, é só me acompanhar. Então, gente, vou começar o côncavo com essa sombra 1 aqui da Dimes, tá? Era o número 38. Precisa somar, ó. Vem só no côncavo aqui, ó, com a mão bem levinha, tá? Aquela bem pigmentada. Marco bem o côncavo e arrasto pra cima agora, ó. Eu quero que ela fique mais fraca, indo em direção à sobrancelha, tá? Eu tiro a pressão da mão. Agora, com o pincelzinho de aplicar, gente, eu vou passar esse pigmento também da Dylos, tá? O número 6, bem no cantinho interno do olho. Fica, gente, ó, até um pouquinho, quase chegando no meio. Agora, outro pigmentinho da Dylos também. Vou trabalhar com bastante pigmento da Dylos hoje. O número 10, tá? Esse amarelo. Vou passar do meio em direção ao canto interno da minha pálpebra. E o pigmento, ó, gente, tem que vir dando batidinhas, tá? Pra ele fixar bem. Antes eu já tinha passado o fixador, tá? Esqueci de dizer. E arrasto em direção àquele primeiro pigmento. E agora eu peguei até mais um pouquinho dele, só para fazer essa mistura de cor, ó. Outro pigmentinho é o número 28 da Dylos também, tá? Vou pegar ele e aplicar no fim da pálpebra. Coloco aqui no finzinho da pálpebra, com batidinhas também. Vou dar uma esfumadinha, ó. Fazendo um leve contorno no côncavo e o amarelinho, ó. A coisa assim que ficou no pincel. E puxo pra cima pra dar uma esfumadinha. E em cima desse amarelinho também, ó, pra não marcar. E fica bem sutil mesmo, tá, gente? Agora deixa eu pegar só um pincelzinho, ó, pra limpar que caiu. Agora feito isso, vou pegar um lápis branco e vou passar bem dentro da minha linha d'água, tá, ó. Bem brancão, bem pigmentado. Vou passar agora um pouquinho de corretivo. Oh, corretivo não, gente. Um pouquinho de rímel da Dylos, tá? Esse aqui é os cílios gigantes. Vou passar, ó, pra tampar onde pegou esse branquinho, tá? Pegou um pouquinho em cima dos cílios. E com o mesmo pigmentinho número 28, que foi o último que eu passei na pálpebra, ó, vou dar uma esfumadinha aqui embaixo. E vou retocar o rímel de novo, tá? Vou já aplicar em cima. Que depois eu pôr um cilhão, né? Mas tem que passar. Bastante máscara, gente. Essa máscara ela é ótima. Um pouquinho que você passa, já fica com o cílio gigante mesmo. Pra deixar nossa bonequinha bem iluminada, ó, passar o mesmo pigmentinho, número 6, na onde a gente passa o iluminador, tá? Ó, e espalho. Bato e espalho, ó. Pegar um blush bem rosa, tá? E vamos marcar as bochechinhas. Que caipirinha. Não é caipirinha sem bochechinhas marcadinhas de rosa, né, gente? Olha, fica marrom. Depois que eu colei os cílios, tá? Eu gosto de passar de novo a máscara, ó. É a da Dylos, ó. Nele. E eu dou uma apertadinha assim, ó. Pra unir o meu com os cílios postiços. E não esquecer dos pelinhos fininhos. Aqui, ó, do cantinho, ó. Depois que eu passei a máscara, eu vou pegar um lápis, uma lapiseira, tá? Pretinha, que tiver bem pretinha mesmo. Aí, ó, é só passar. Vou baixar um pouquinho os cílios, tá? Pra ver. Bem fraquinho, ó, gente. Só pra tampar a raizinha dos cílios, tá? E pode ser um delineado mais esfumado. Não vou fazer gatinho, não vou fazer nada, tá? Ó, só pra tampar mesmo bem a raizinha. E, gente, pra terminar também, né, com um pincelzinho de esfumar, ó, vou iluminar embaixo da sobrancelha com o pigmentinho 6 também. Aquele primeirinho que a gente passou na pálpebra, tá? No cantinho interno. Gente, bom, não poderia faltar, né, um batonzão. Esse aqui é o Boneca da Dylos, tá?
Boneca. Vamos passar. E aí, meus amores, o que vocês acharam dessa maquiagem que é uma festa junina, né? Vamos toda pomposa pra festa junina, dançar um arraial, um forrozinho, bem Então, legal, meus né, amores, gente? se vocês já gostaram desse vídeo, dê seu like, se inscreve aí. E não esqueça de voltar aqui pra votar nele, hein? Pra ver se ele passou aí no Glam Star, se ele foi Então, conto com o voto de classificado. vocês, tá? Um beijo e até o próximo!